Muito boa tarde para você que acompanha a programação da TV Cidade. A gente está aqui diretamente da 13ª Delegacia Regional, que depois de praticamente aí 22 dias, a gente pôde conversar com o delegado César Ferro, que falou a respeito das ocorrências policiais na região, falou também da forma que os atendimentos serão realizados aqui na 13ª. Viu? A partir de agora, você que vier até a delegacia para registrar algum boletim de ocorrência, terá que fazer o uso de máscaras. Com o novo decreto do governador, né, o decreto 35.746 do dia 20 de abril de 2020, tornou-se obrigatório o uso de máscaras por todos, né, que estiverem, que acessarem ambientes públicos, não é isso? Então agora a gente só está atendendo a população na delegacia, que desde que ela esteja usando máscara, né? É importante frisar isso. Você que tem alguma ocorrência para realizar, ocorrência de maior relevância, que tem alguma coisa para resolver aqui na delegacia regional, em qualquer delegacia do Maranhão, é importante que você venha usando máscara, né, para que seja atendido. Caso contrário, a gente vai pedir que retorne e que volte em outro momento utilizando esse EPI. Né? O delegado também explicou para a nossa equipe que o outro tipo de atendimento, aqueles mais simples, podem ser feito através da delegacia online, onde você acessa e faz o seu boletim de ocorrência. Falou a respeito de um homicídio ocorrido na cidade de São Domingos do Maranhão. O atendimento, né, justamente para prevenir o contágio, conforme a determinação do governo do estado, está reduzido, restrita aos casos mais relevantes, né? Inclusive as ocorrências mais simples podem ser registradas na delegacia online. Você registra lá a sua ocorrência tranquilamente e atendimento nos casos de flagrante de delito, né? Estão sendo encaminhados, está sendo feito tudo normalmente nesse sentido, sendo que estamos tomando os cuidados sanitários necessários, né? Ontem tivemos um homicídio lá no município de São Domingos, já está sendo investigado pela Polícia Civil de São Domingos. Conversei com o delegado, já tem alguns suspeitos da prática criminosa, né? E na verdade estão até em diligências nesse momento, então tudo seguirá sendo presidido pelo Dr. Otávio, né, que é o delegado hoje lotado no município de São Domingos. A gente segue com você aí direto dos estúdios do programa Balanço Geral da TV Cidade de Presidente Dutra.